Por muito tempo fiz raiz esfumada que marcava o cabelo, que manchava, e eu não entendia por quê. Foi aí que a gente tem que, aí que a gente percebe que tem que investir sim, né? Para conseguir aperfeiçoamento, tem que ter investimento. Então, a gente está na segunda volta, reaplicando e puxando um pouquinho mais para baixo o produto, ó. Tô puxando. Aonde que eu tenho que esfumar o cabelo da cliente? No lavatório? Não, sempre na cadeira. Eu esfumo sempre na cadeira, porque na cadeira eu tenho uma visibilidade muito melhor da nuca. E a cliente fica melhor posicionada para mim. Então, no lavatório pode manchar a nuca, ela pode ficar mal posicionada e às vezes acaba demorando e nos atrapalhando, né? Porque na volta do lavatório é bem complicado de ficar. Na cadeira a gente tem liberdade de caminhar de um lado para o outro. Ó, então a gente tá repassando o produto pela segunda vez e puxando um pouquinho mais para baixo. E aí, Débora, e agora? O que a gente faz? Só que se eu mantesse esse padrão de esfumado já ficaria lindo, mas eu não quero uma beleza, eu quero a perfeição. E como que eu alcanço isso? Girando mais uma vez esse cabelo. Ai, mas bah, 3 vezes passar por esse cabelo, meu Deus do céu. Gente, tá no máximo 15 minutos, de 15 a 25 minutos. Então, show preguiça e bora perfeição.